O crime aconteceu no limite entre os bairros São João e Arco-Íris, região sul de Anápolis. A vítima é Diego Fernandes, de 32 anos, um conhecido usuário de drogas da região. Na casa de Diego, os policiais encontraram nove pés de maconha, alguns com mais de 1,60m de altura. O crime aconteceu aqui na Avenida Contorno, nas proximidades da casa da vítima. O Diego estava caminhando por aqui no final da tarde, era por volta das seis e meia, quando ele notou a aproximação de um Del Rey vermelho. De dentro do carro saiu um homem e fez um único disparo. O tiro pegou bem no meio do peito da vítima. O Diego ainda andou aqui pela calçada e caiu onde existem aqui essas marcas de sangue. Não deu tempo dele ser socorrido. Ele morreu. Poucos minutos depois, muita gente aqui no local na hora do crime e uma comoção muito grande, né? O pai, a gente vê o pai daquela forma, vendo um filho morto aqui caído ao chão e o outro acusado, né, de ter sido o autor e realmente lamentável, né? Isso tudo por causa da droga. Né? De acordo com este radialista, que é amigo da família, o pai de Diego foi até a polícia horas antes do crime registrar uma ocorrência. O filho estaria ameaçando de morte o irmão e a mãe. Por isso, a única suspeita até agora é de que esse irmão, Rafael Lourenço Fernandes, seja o autor do disparo. Ele está foragido e discutiu com Diego momentos antes. Além disso, o carro usado no crime é do pai dele. O carro do próprio pai foi visto aqui na cena do crime. Depois, o carro desapareceu. E o irmão dele, que é, um do, é o principal acusado também, está é, foragido aí até o momento não, não a polícia não encontrou e ele também não procurou as autoridades para prestar nenhuma, nenhum depoimento. Agora o irmão não mexe com droga, não tem passagem não. Não tinha nenhuma passagem, não tinha problemas com droga, apenas o que morreu.